E a gente pode fazer vários exercícios, tanto que a vibração da perna,
Chaitanya, Prabhu Nityanandana, Hare Krishna, Hare Ram, Hare Govinda. Jai Shri Krishna Chaitanya, Prabhu Nityanandana, Hare Krishna, Hare Ram, Hare Govinda. Então esse aqui é o Cadillac, okay? O Pilates ele não teve, quando ele inventou, ele deu o nome de Cadillac, porque ele gostava do carro Cadillac, então esse aqui é o Cadillac. São 33 anos de balé. Nossa, que maravilha! 10 vezes vividas na Alemanha, na cidade de Gelsenkirchen, em Munique. Tem umas fotos aqui. Tem mais fotos? Tem umas fotos há uns 21 anos. A minha idade, de lá eu pra não cá, faço isso. Gordura, pé chato. Não, eu já tenho 52 anos de idade, né? Marisa Barros, 287, Icaraí, Niterói, entre o Lemos Cunha e o Roberto Silva. Isso aí. É a Niche Defensa. Tá bom, gente, até a próxima. Obrigado, volta sempre. Até mais.